crianças, tudo bem com vocês? Hoje, quinta-feira, nós vamos falar sobre os meios de transporte. Aqui tem alguns meios de transporte que eu tenho certeza que vocês conhecem. Vamos ver? Tem carro, tem bicicleta, ônibus, carroça, moto, barco, avião. Tem alguns outros meios de transporte que também existem, mas não tem aqui. Por exemplo, o trem, o metrô, o caminhão, o helicóptero. Tem vários outros que a gente conhece, mas que a tia não colocou aqui. Só que tem uma diferença. Alguns desses meios de transporte só podem andar se for na água. Você sabe quais são? São o barco, a canoa, o navio. Eles precisam da água para poder se locomover. Então, eles são os meios de transportes aquáticos. Os que precisam da água são os meios de transportes aquáticos, assim como o barco. Outros meios de transportes precisam do ar, do vento. Eles não andam no chão, nem no mar, nem na água. Eles são os meios de transportes aéreos, como o avião, também tem o helicóptero, tem o balão. Eles precisam estar lá em cima, no céu, para poder se locomover. Então, eles são meios de transportes aéreos. E tem outros meios de transporte que esse a gente vê com mais facilidade, a gente tem mais facilidade para poder usar, que são os terrestres, que são os que andam na pista, na terra, são os que andam no chão, que são o carro, a moto, a bicicleta, o ônibus, a carroça, o trem, o metrô. Esses são os que andam no chão, caminhão. Os que andam no chão são os terrestres. Agora nós vamos relembrar aqui. Os que andam na água são os aquáticos, como o barco, o navio. Os que andam lá em cima no céu são os aéreos, como o avião, o helicóptero. E os terrestres, como carro, bicicleta. Esses meios de transportes servem tanto para levar pessoas de um lugar para o outro, como mercadorias. Por exemplo, quando a gente compra alguma coisa numa loja, a gente precisa de um caminhão para vir entregar na nossa casa, não é? Então, os meios de transporte servem tanto para transportar pessoas de um lugar para o outro, como mercadorias. Agora, nós vamos fazer uma brincadeira e eu quero que vocês me digam se vocês vão acertar se eles são aquáticos, meios de transportes aquáticos, terrestres ou aéreos. Presta atenção e vamos lá. Esse daqui, olha só, o navio é um meio de transporte aquático, aéreo ou terrestre? Aquático. Vamos pro próximo. Olha só, esse daqui, você vai me falar que meio de transporte é esse? Aonde é que ele anda? A bicicleta. A bicicleta é um meio de transporte terrestre. Precisa da terra para poder se locomover. Ela precisa estar no chão. Esse daqui, o carro. O carro é um meio de transporte? Qual é? Terrestre. Tem dois aqui que a tia não falou, não mostrou a foto. Eu quero ver se vocês vão acertar. Esse daqui, você sabe o que é? O balão. Ele também carrega pessoas e ele é aéreo, um meio de transporte aéreo. Esse daqui, vamos lá, você sabe qual é? Esse aqui é um meio de transporte aquático, aéreo ou terrestre? Aquático, o barco é aquático. Opa, quase não deu pra ver. E esse daqui, vamos lá. O avião é um meio de transporte
Aéreo, aquático ou terrestre? Aéreo. Será que você acertou muitos? Será que você acertou muitos? Eu espero que sim. Agora nós vamos fazer nossas tarefinhas bem caprichadas, bem bonitinhas, e eu tenho certeza que vocês vão arrasar.